Como o Henrique já adiantou, né, já é o assunto do dia praticamente, hoje teve a estreia do Brasil para a Copa. E que estreia, hein, meu amigo? Que estreia. Ganhamos da Sérvia e com direito a um golaço. Vamos então falar com Gustavo Schwab, que acompanhou tudo direto de um bar lá na Asa Norte. E é para lá que a gente vai agora, direto com ele. Gustavo, boa noite. Eu tô vendo aí, o pessoal ainda ficou aí na festa. Como é que foi durante o jogo? Eu queria que você passasse esses momentos aí para quem tá nos assistindo. Boa noite, bem-vindo ao DF Record. Boa noite a tudo. Eu agradeço a honra de fazer parte aqui um pouquinho do DF Record com vocês. Olha, jogo tenso, jogo complicado, mas apesar daquele primeiro tempo truncado, a torcida brasileira pode respirar aliviada com a primeira vitória do Brasil na Copa do Mundo do Catar em 2022. Jogo de estreia duro, mas com resultado muito positivo. E a gente está aqui num dos tradicionais bares do centro de Brasília, aqui no setor bancário sul. E a promessa, Satu, é de samba para varar a noite inteira, tamanha felicidade. Gente, eu vou pedir para mostrar para vocês a festa do torcedor brasileiro, que começou assim que o juiz apitou o final do jogo. Como você bem disse ali, com dois gols de Richarlison, o Brasil venceu a Sérvia por 2-0 no estádio, e que será também palco da final da Copa do Mundo. A gente espera sempre que o Brasil comece nesse estádio e também termine a sua campanha nesse estádio. Olha, aqui nesse bar, a expectativa da organização era que cerca de 300 pessoas viessem, mas ali, mais ou menos no intervalo do jogo, conversei com o pessoal, já me adiantaram que a festa tem 400 pessoas aqui dentro, um espaço fechado, que nem com chuva o pessoal resolveu arredar a pé. Então, promessa de samba o resto da noite para comemorar este primeiro passo da seleção brasileira na Copa do Catar, Satur. Valeu, Gustavo. Obrigado pelas informações. Excelente trabalho. E o povo animado ali, samba no pé, característica, né, do povo brasileiro. Um povo bastante divertido e que agora a gente está vendo aí, voltando aí aos poucos, depois desse período que a gente passou, né, de pandemia bem intenso.